Nas últimas semanas, estranhos sons têm sido ouvidos na atmosfera. Pessoas pelo mundo e aqui no país afirmam ter ouvido bizarros barulhos. Alguns barulhos estranhos ouvidos pelo mundo nas últimas semanas deixaram as pessoas intrigadas, especialmente no YouTube. Clipes postados do Arizona, a Inglaterra e bem aqui perto, em Manitoba, mostram pessoas assustadas com o que parece ser um barulho de filmes ou ficção científica. Eles acontecerão aqui e pelo país. Misteriosos barulhos crescentes que, pela maior parte, ficaram inexplicados. That noise coming from? Uau!
vai tudo. Esse fenômeno tem acontecido em todo o mundo e a mídia não tem dado a devida atenção e nunca cita que os sons são como os de trombetas. Outros tipos de fenômenos, como rios de sangue, também têm acontecido e a mídia, quando cobre o assunto, sempre cria falsas explicações para cobrir esses sinais. Quanto aos sons de trombetas, também não podemos pensar que tudo seja produto de projetos como a Harp e a Blue Beam, pois às vezes pode ser até sinais dados pelo nosso Criador. Lembre-se que essas coisas estão acontecendo justo agora, quando as profecias têm se cumprido.